Meu nome é Doraci Torres. Sou natural aqui de Piedade mesmo, nascido aqui. Há uns tempos atrás aí, minha vida estava destruída. Tinha perdido tudo, né? Perdi a família, perdi a esposa. Para quem constrói moradas e torna concretos os sonhos de outros, imagine o que é ver a própria vida ruir. Meus amigos tinham me abandonado, eu estava sozinho. Eu estava bebendo, eu bebia, eu fumava cigarro, né? E por causa de coisas ruins que eu praticava, então eu perdi tudo que eu tinha. Fiquei sem ninguém mesmo, fiquei abandonado. O semblante é preocupado. O pedreiro sente a dor da solidão. O peso não está nos tijolos que carrega, mas em seus ombros. Cicatrizes estão por toda a parte. Remendos que não sustém. Ele revira o passado e sofre pelo que não pode reerguer. Aí comecei a pensar, e agora? O que vai ser de mim? Né? Aí, nesse momento, eu sentia que eu tinha uma força, assim, um mal, que vinha e falava para mim, assim, dá um fim na tua vida. Termina com a tua vida, quem é você? Você não é nada, tá vendo? Sua mulher te abandonou, né? Seus filhos te abandonaram, você está sozinho. Dá um fim na sua vida. Nada que um litro de cachaça e um punhado de remédio não resolva. Você morre, você não vai sentir nada. Daí eu fiquei com aquilo na cabeça. E eu estava pensando mesmo, eram umas 8 horas da noite. A televisão estava desligada, não tinha ligado nem a televisão, estava andando para lá e para cá no quarto. Aí eu pensei comigo, bom, estou de mau humor, estou nessa situação, vou ligar a televisão. Vou ligar para ver se muda meu humor, né? Vou ver se acho uma comédia, um filme, né? Aí fui e liguei a televisão. Aí comecei a zapear a televisão, comecei a mudar de um canal para outro, né? Daí achei uma pessoa que eu nunca tinha visto. Aí eu parei ali por curiosidade, falei, vamos ver o que ele está falando. Pensei que ele ia apresentar assim um carnê da Vitória, um carnê não sei do quê, né? Pensei de mudar, falei, mas como eu vi que ele estava falando umas coisas interessantes, então comecei a prestar atenção. Aí, esse homem, ele começou a falar comigo na televisão, Alejandro Bouillon. Eu lembro bem o nome dele, Alejandro Bouillon. Ele apontava o dedo assim e falava, você perdeu tudo. Não é mesmo que você perdeu tudo? Você perdeu sua família, sua esposa, seus filhos, seus amigos te abandonaram, você está sozinho, você está derrotado, você perdeu tua moral, você nem ama até a tua moral, o inimigo tirou de você. Só uma coisa ele não tirou, a tua vida. Naquele momento eu comecei a prestar bastante atenção, daí ele falou assim para mim, vou te apresentar uma pessoa hoje que vai pegar essa maldição que está na sua vida, essa coisa ruim que está na sua vida e vai transformar numa benção tremenda, que quando você estiver vivendo no meio dessa benção, você não vai nem acreditar. E ele está falando para você, venha para o meu lado que eu vou mudar a tua história. Um convite, uma decisão. Doraci se ajoelhou diante da TV e orou com aquele homem de Deus. Porque eu não me contive de ficar calado esperando a oração, então conforme ele estava orando, eu estava pedindo, Senhor, tenha misericórdia de mim. Né? Eu não sou, estou destruído, meu Deus. Estou a ponto de tirar a minha vida. Me ajuda, Senhor. Ele terminou a oração que ele falou, amém. Foi um momento maravilhoso da minha vida, que quando eu levantei do chão, eu já não era mais o mesmo. Eu já estava transformado. Eu levantei aqui, já levantei com outro pensamento. Eu estava com um pensamento de morte, ali não estava com um pensamento de vida. E o que o homem de Deus profetizou cumpriu-se na vida de Doraci à medida em que ele acompanhava o canal da esperança e avançava no estudo da palavra. Cada vez que eu ia aprendendo, eu ia me transformando, ia ficando mais alegre, eu ia modificando a minha vida e foi mudando. E hoje eu estou tão feliz, eu estou muito feliz. Eu não tenho nem palavra para expressar o que Deus fez com a minha vida. No meu lar, meu lar era uma tristeza só. Era uma tristeza, não era uma casa, era como se fosse uma caverna, entendeu? Vazio, assim, não tinha nada. Agora a minha casa é repleta assim, de alegria. Né? Eu vejo assim, o Espírito Santo assim, fluindo assim, no meu lar, por causa da TV Novo Tempo. Então é maravilhoso. Daí quando eu venho para almoçar, eu assisto caixa de música que passa no meio-dia, minha filha também está assistindo.
Por causa que ela me viu assistindo a caixa de música, né? Aí ela falou, nossa, que música bonita. Eu falei, é lindo, é maravilhoso. Até os comerciais dessa televisão são profundos, são maravilhosos os comerciais. Não tem nada aqui que seja reprovado. Enquanto nas outras não dá para você falar isso, né? Não é mesmo? Agora, no Novo Tempo, você pode assistir 100%. Tem notícia também, né? E são notícias sérias, são pessoas sérias que estão ali para dar as notícias. Falo para as pessoas, ó, assista o canal Novo Tempo, é maravilhoso. Eu conheci Jesus através do canal Novo Tempo, ele mudou minha vida, transformou minha vida. Até hoje eu fico pensando no que eu era e no que eu sou hoje, né? Graças a Deus. Meu canal Novo Tempo, naquele dia lá, entrar na minha vida, eu estava a ponto já de dar um fim na minha vida, sabe? Estava pensando, eu falei assim, ah, eu vou tirar minha vida, não tenho família, estou abandonado, estou sozinho, né? Eu achava que nem uma esposa eu ia arrumar mais, eu achava, sabe? Eu achava que eu vou morrer sozinho. A reconstrução não parou por aí. O mesmo Deus que disse que não é bom que o homem viva só, se preocupou com o coração de Doraci. E quando ele foi para a igreja, conheceu uma missionária, viúva, havia 8 anos, que também orava por uma companhia. Os dois hoje estão noivos. A chegada do Doraci lá na nossa igreja foi uma surpresa muito grande para mim, porque nessa chegada eu entendi claramente que foi uma resposta de Deus. Eu estava me sentindo sozinha já. E eu orava a Deus, eu dizia a Deus que Ele me desse um esposo escolhido por Ele. E Deus me deu o Doraci. E o Doraci veio para mim totalmente, um homem totalmente transformado. Isso me deixou muito feliz e muito em paz com Deus, sabendo que Deus respondeu as minhas orações. Ela também, ela foi a resposta da minha oração. Que eu pedia para Deus que eu queria uma obreira, né? Uma serva do Senhor. Então Deus respondeu a minha oração. Então ela também foi uma resposta. É tão bom que tem hora que parece que eu estou num sonho. Mas agora quando eu vejo ela aqui do meu lado, eu vejo que é a realidade mesmo. E eu estou muito feliz. Acho que Deus foi maravilhoso com nós dois. Mas aquele dia foi um dia especial. Se não tivesse acontecido aquele dia na minha vida, nada disso estaria acontecendo hoje. O Novo Tempo está no coração de Deus. Então, através do Novo Tempo, alguém pode ligar a televisão, assistir o canal Novo Tempo e acontecer o mesmo que aconteceu comigo, transformar a vida da pessoa. É um milagre mesmo, um verdadeiro milagre. Não tem outra palavra, é um milagre. Deus sabe que somos pó. Do barro nos formou e moldou com as próprias mãos. E este Criador segue ainda hoje, lapidando, moldando, limpando cada aresta, como com um pedreiro. Agora, o som de seu ofício o recorda de um som que ecoou há 2 milênios. Ao ver a sua ferramenta, hoje ele enxerga além. Contempla em cada prego um sacrifício perfeito, inigualável. De uma simplicidade rústica e bela. É a poesia do madeiro. O pedreiro agora sabe, tem um Salvador. Aquele que edifica, refaz, não importa com que destroços. O pedreiro agora é livre. Livre para escolher o que Deus reconstruiu. Um presente de pai para filho. A você, que é o anjo da esperança, então eu tenho um agradecimento a você. A todos vocês que são anjos da esperança, muito obrigado. Porque através da contribuição de vocês, que eu pude ser alcançado por esse canal maravilhoso. Então eu peço que, se alguém ainda tem vontade e ainda não é um anjo da esperança, procure ser o mais rápido possível, para que essa obra vá em frente. E acontecendo o mesmo que aconteceu comigo na minha vida, essa transformação através do canal Novo Tempo, eu sou outra pessoa. Eu sou uma pessoa que foi abençoada por Deus, pela palavra. Conheci a palavra através do Novo Tempo, então é maravilhoso. E isso com certeza vai refletir no céu. É do coração de Deus mesmo. Essa obra é do coração de Deus, é por Deus que existe esse canal Novo Tempo.